com seus condomínios de luxo, onde moram celebridades do cinema e da música, suas avenidas largas, cheias de carros caros, lojas de marca e restaurantes badalados, Los Angeles pode ser uma cidade cara para quem mora e para quem visita. Mas a sede do cinema americano oferece também muitas opções de programas gratuitos. Uma das maiores atrações da segunda maior cidade dos Estados Unidos não custa nada. Um passeio pela Calçada da Fama permite visualizar mais de 2.000 estrelas que contêm os maiores nomes dos negócios do entretenimento. Todo mundo está em Hollywood, de Clark Gable a Johnny Depp, de Marilyn Monroe a Meryl Streep. A última parada pode ser no cemitério local, que fica próximo do letreiro famoso ao redor do mundo. Lá, os fãs podem encontrar os restos mortais do músico punk Johnny Ramone, do diretor John Huston e de dezenas de outras celebridades. Com mais de 80 quilômetros de trilhas, muitas delas ladeadas por canyons cobertos de verde, o Parque Griffith é o maior ambiente selvagem urbano nos Estados Unidos. Apesar de o zoológico e outras atrações cobrarem entrada, o Observatório Griffith é gratuito. Visitantes noturnos estão livres para ver a lua e as estrelas pelos poderosos telescópios. O centro de Los Angeles passou por uma renovação recentemente, ganhando condomínios de classe alta e bares charmosos. A melhor área para encontrar programas gratuitos é a parte norte da Hollywood Freeway, uma das muitas estradas que cortam a Cidade dos Anjos, fundada em 1781. Arborizado e cheio de mansões, Beverly Hills é o lar de estrelas mundiais. As grandes casas não podem ser visitadas, mas existem agências especializadas que fazem tours até os portões dos casarões onde vivem atores, atrizes e músicos conhecidos ao redor do planeta. E nos arredores de Los Angeles, o visitante pode aproveitar o pôr do sol em Santa Mônica. Abençoada com 325 dias de sol por ano, a cidade tem grandes piers que atraem visitantes em busca da tranquilidade litorânea. Um bom passeio de um dia para quem pretende passar uma temporada na metrópole californiana.